E aí galera, hoje eu vou mostrar pra vocês como tá, porque não tá tendo bike vlog aí. É por causa que meu pneu furou. Eu vou lá mostrar pra vocês, calma aí. Bom, se inscreve no canal, deixa o seu like. Você vai ter bike vlog segunda-feira. Eu acho. Tá escuro. É por causa de... Aí é porque, ó. Tá com o pneu furado. Uma parte que vai ter a câmera de ar hoje pra me remendar. Remendar não, vou colocar ali. Eu vou gravar o bike vlog normal. Bastante devagar. Tem outro tipo de vídeo aí. Se ele gostar de vlog, eu escolhi aqui embaixo. Se eu faço um vlog ou não. Mas eu não sei fazer vlog. O carrinho tá quebrado aqui, ó. Tá faltando um parafuso ali. Vou colocar ele ali no lugar. Só não pode cair. Se a roda cair, já é. Então por isso que não tá tendo bike vlog aí, mas acho que segunda-feira já tem. Se eu não tiver bike vlog segunda-feira, vai ser um vídeo de pipa. Se vocês conseguiram bater a meta de like, aí foi isso. Se inscreve aí no canal, deixa o seu like, meta 5 likes. Compartilhe o vídeo aí com seus amigos, manda se inscrever no canal aí. Falou?